Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 1742 de hoje, sábado 1º de setembro de 2011. Vamos às manchetes. Benefício de aposentado que trabalha fica a maior. Além de juíza, PMs queriam matar policial civil. Shakira visita creche na Cidade de Deus. Ivete incendeia a Cidade do Rock. Rosinha volta à Prefeitura de Campos por liminar. Steve Wonder, aliás, você abusou, emociona o Rock in Rio. Esta notícia está com o uniforme do dia. Estas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico e com uma notícia do site ProtejaTeusFilhos.org. Hoje tem selo número 7 da promoção do DVD Justin Bieber, ok? O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site, www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios
se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Vento Frutífica na Metropolitana AM 1090 kHz Sodai, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Duas vacas estavam conversando. A primeira vaca disse: E a segunda: Nossa, você tirou as palavras da minha boca. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Benefício de aposentado que trabalha ficará maior. Previdência aguarda a decisão do Supremo Tribunal Federal para a INSS recalcular aposentadorias de 500 mil segurados que voltaram ao mercado de trabalho. Detalhes na página 15 do dia. Além de juízes, a PMs queriam matar policial civil. Revelação foi feita por uns policiais acusados de executar Patrícia Cioli. Ele depôs em troca de redução de pena. Detalhes nas páginas 10 e 11 do dia. Nas páginas 34 e 35 na sessão ataque, Fred completa 100 jogos pelo Flu contra o Santos hoje em Volta Redonda. Na página 33 na sessão dia D, Grazi luta contra o colesterol alto, corta frituras e corre na praia. Nas páginas 4 e 5, Shakira visita a creche na CDD. Cantora colombiana esteve no Espaço de Educação Infantil Cidade de Deus, onde foi assinado acordo com o governo federal e deu show de simpatia aos moradores da comunidade. Ivete incendeia a cidade do rock. Baiana levantou poeira no palco mundo, chorou e fez plateia chorar. Na quinta, viveu o dia de fã com Stevie Wonder. E por falar nele, Stevie Wonder... Você abusou, emociona no Rock in Rio. Na página 8, na coluna Informe do Dia, compositores da música Antônio Carlos e Jocafi levam susto ao ouvir canção. Nas páginas 24 e 25, na sessão de AD, hoje tem Frejá, Skank e Coldplay no Rock in Rio. Na página 6, na sessão Rio de Janeiro, lentidão no Detran. 140 mil esperam até 5 meses para fazer prova e tirar carteira. Na página 23, na seção saúde, Todinho com fórmula alterada provoca queimaduras na boca de 12 pessoas no sul. Na página 21, Rosinha volta à prefeitura de Campos por liminar. 2 dias depois de ser caçada pela Justiça Eleitoral, Rosinha é mantida no carro. Rosinha é garotinho, né? E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Pastor evangélico Ezequiel Benítez Reis violava e maltratava sua esposa. Porto Rico.
pastor evangélico Ezequiel Benítez, com todo o peso da lei por atos de violência contra sua esposa. Dois artigos da Lei 54 sobre violências domésticas vigentes em Porto Rico o condenam à prisão. O citado foi mantido na cadeia regional de Bajamón por lei do juiz Wilfredo Vieira do Tribunal do Rio Grande, que, além do mais, lhe impôs uma fiança de $250 mil. Informa a notícia. O pastor Ezequiel Benítez Regis, da Igreja Pregoneiros do Caminho de Macau, na cadeia por violar e maltratar psicologicamente a sua esposa desde 2008. A agente Vanessa Vasquez Paredes, da Divisão de Violência Doméstica da Polícia, e a fiscal Marielen Padilla investigaram o caso. Mais um que descobre de corpo inteiro o que oculta a suave aparência de um líder religioso do sistema corrupto que impera na sociedade moderna. O erro doutrinal não somente engana aos povos, senão também bestializa os homens. E agora, as notícias do site O Fuxico. Vanessa Hudgens e Austin Butler têm romântico encontro em roda gigante. A atriz e o novo namorado trocaram carinhos num parque de diversões. Vanessa Hudgens decidiu assumir de vez um novo relacionamento com Austin Butler. A atriz de Beasley e o ator de Zoe 101, ou Zoe 101, passaram momentos mágicos durante uma visita a um parque de diversões esta semana, quando a atriz levou sua irmã Stella para brincar. Uma das atrações que eles aproveitaram foi a roda gigante, onde de lado alto trocaram carinhos e sorrisos. Até o momento, Vanessa não deu declarações oficiais sobre o novo namorado, mas ficou evidente que sua relação com Butler está cada dia mais séria. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Kelly Rowland revela que sofre de transtorno obsessivo compulsivo. A cantora confessou o problema sem querer durante a entrevista. A ex-integrante do Destiny's Child, Kelly Rowland, confessou que sofre de transtorno obsessivo compulsivo, TOC. Kelly diz que luta contra essa condição influenciada pela ansiedade. O problema só foi revelado durante uma entrevista dela ao jornal Daily Mirror. Durante uma conversa com um jornalista, a cantora parou tudo para reorganizar umas bebidas que estavam sobre a mesa. Diante da surpresa do entrevistador, ela confessou: "Sinto muito. Tem toque. Se vejo algo fora do lugar, preciso arrumá-lo. Tudo precisa estar alinhado." Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1742 de hoje. Sábado, 1 de outubro de 2011, fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, com sorte abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui! Sábado, 1 de outubro de 2011, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, com sorte abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui!